Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, você sabia que a Ofélia de Coração Indomável é a Alice de Maria do Bairro? Isso mesmo, vem comigo! Eugênia Silva. Talvez você não tenha percebido, por isso estamos aqui para te ajudar informando que a atriz Juliana Peniche, que interpreta a Ofélia em Coração Indomável e atualmente está sendo exibida nas tardes do SBT, já vem aparecendo na telinha desde muito tempo atrás, em outra trama que já foi exibida na emissora. Em 1995, Juliana Peniche também interpretou a personagem Alicia em Maria do Bairro. Na história, ela é filha de Oscar. A menina sofria por ser cadeirante e falta da atenção do pai. Para Alicia, só restava o consolo de sua preceptora, Esperança Caldeirão. Em um ponto da trama, seu pai se casa com Soraya, que passa a maltratá-la ao chamá-la de maldita aleijada. No entanto, a vilã se dá mal por causa de sua tramoia. Então, Alicia fica livre da megera, enfim, tendo um final feliz com o filho de Maria do Bairro. Portanto, as personagens de Ofélia em Coração Indomável e Alice em Maria do Bairro são interpretadas pela mesma atriz, Juliana Peniche. Entretanto, a novela Maria do Bairro foi produzida em 1995 e 1996. Por outro lado, Coração Indomável já foi produzida em 2013. Ambos já foram inéditos na emissora de Silvio Santos. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Se você gostou da matéria, deixa o seu like. Confere se você está inscrito no canal com o sininho ativado. Ou se você é novo por aqui e gostou do conteúdo, se inscreva no canal e vem comigo nessa, tá bom? Olha só, se você tem Instagram, o link do meu perfil tá aqui na descrição. Vai lá e me segue. Um super beijo e até o próximo vídeo.